De mais um tutorial de como colocar efeito sonoro no seu vídeo. Fica com o vídeo aí, pessoal. Aproveita, já deixa seu like, já se inscreve no canal, que é muito difícil editar meus vídeos, tá, pessoal? Então, bora pro vídeo. Na tela inicial, você vai abrir o CapCut, né? Você vai abrir o CapCut. Aí você abre um projeto novo. Tem nada demais na minha galeria, né, pessoal? Aí você vai adicionar um negócio que você quer. Eu vou adicionar esse daqui, pode ser. Vou adicionar esse. Para adicionar efeito sonoro no CapCut, você vai ter que entrar em som e efeitos, né, pessoal? Aí você pode pesquisar, tem explosão, tem e também tem direção longa. Teclado, pessoal. Eu vou adicionar um aqui para vocês verem. Populares, vamos ver. Uma popular. Vou adicionar essa daqui, ó. Achei engraçado. É assim que adiciona, né? Você pode cortar, excluir e fazer um vídeo bem da hora com esses efeitos. E pra você conseguir o CapCut de graça, só ir no último vídeo que eu postei aí, pessoal. Até o próximo!